Programa Cidade Show, oferecimento Sinduscom, a Comaxul, a loja do óleo, óleo a partir de R$ 11,90 o litro e higienização do ar-condicionado grátis. Martelo Hotel, a hospitalidade da Serra para você, via laser depilação a laser para homens e mulheres. RC Piscinas, curto outono em uma piscina aquecida. Eletrovânio, baterias em até 12 vezes no cartão. Boa tarde para vocês, amigos, que estão ligados conosco a partir de agora em mais um programa Cidade Show. Esse programa que é transmitido aqui pela Record News para todo o estado de Santa Catarina. E é um orgulho do programa Cidade Show estar apresentando um programa especial sobre a cidade de Florianópolis. Essa cidade, que é a nossa capital, conhecida pelas belezas naturais, pelos turistas que aqui visitam, mas principalmente pela comunidade que aqui faz Florianópolis ser diferente. Empresários em diversos setores, jovens nas faculdades, cursando o futuro de Florianópolis. E é por isso que eu estou aqui fazendo um convite para que você, que está ligado aqui na Record News, possa conhecer um pouquinho sobre as empresas dessa bela cidade. Empresários que lutam a cada dia para oferecer a você de Florianópolis e a você do estado de Santa Catarina o que tem de melhor aqui no nosso estado de Santa Catarina. Então embarque conosco. A partir de agora, aqui na Record News, mais um programa Cidade Show especial de Florianópolis. Hoje eu estou com uma empresária, uma simpatia de pessoa que a gente aprendeu a admirar. Eu estou aqui com uma pessoa que é de Jacinto Machado, já está há 39 anos aqui em Florianópolis. É uma pessoa que conhece a todos aqui na capital, até mesmo os turistas que aqui passam. É uma simpatia e está à frente do setor imobiliário. Seja bem-vinda, muito obrigada pela sua presença aqui no programa. O que que representa a cidade de Florianópolis para você? A cidade de Florianópolis, ela tem um recanto interessante, que além de ser uma cidade com um clima maravilhoso, é ter essas praias, essa natureza que nos proporciona, né? E também as pessoas que nos visitam também são especiais, porque eles passam pela cidade de Florianópolis, deixando essa importância para nós, até no lado econômico, né? Porque, querendo ou não, nós, para desenvolvimento de uma cidade, ela precisa também de ter o respaldo econômico, não é? Bom, é uma cidade que tem um respaldo econômico, o turista investe aqui, mas é uma cidade que a gente acompanha que o empresário se destaca em sempre melhorar o atendimento e o serviço, a qualidade dos seus produtos. Eu gostaria de convidar você, melhor, você convida o estado de Santa Catarina para conhecer um pouquinho mais sobre Florianópolis e a gente apresentar um pouquinho de algumas imagens que nós colhemos para mostrar um pouquinho sobre a cidade. Pode ser? Pode ser. É interessante. Eu convido, então, você que está nos ouvindo a conhecer a nossa cidade, que é uma cidade maravilhosa, e ela tem aqui, ela tem os braços abertos esperando por você. Venha fazer parte dessa nossa visita a Florianópolis. Vamos fazer o seguinte, então, confira aí um pouquinho sobre Florianópolis para você. Programa Cidade Show, é claro, especial Floripa na TV. Confira. Ilha da Velha, gostaram? Que maravilha! Então tá aí, ó. Gente, assim como a Tere, que ela é uma empresária no setor, é por isso que Florianópolis está aí se destacando a cada instante, a cada dia, sendo uma das capitais referência do Brasil, uma das principais cidades do sul do país. E realmente, gente, Florianópolis é tudo isso. Tem uma gastronomia maravilhosa, tem lugares lindos, praias maravilhosas, pontos turísticos inesquecíveis, passeios de barcos, dos Barco dos Piratas, que a gente gravou em Canasvieiras, e tantas coisas lindas para conhecer em Florianópolis. Realmente é uma cidade que encanta, Tere. Sim, é um encanto, como já falei, né? Ela nos proporciona esse encanto. Além também, como você já disse, as praias, né? Porque nós temos um número elevado de praias,
que dá para a pessoa, o turista, conhecer a cidade e fazer essas visitas a essas praias lindas, né? E também temos também ótimos lugares onde os restaurantes com produtos do mar, que é especializado na qualidade, e isso também faz a diferença na nossa cidade. Bom, vamos fazer o seguinte, já que a gente está mostrando a cidade, vamos chamar os comerciais e mostrar um pouquinho de algumas empresas que são referência de Florianópolis, entre elas também, qual empresa? A Terê Imóveis, na Felipe Schmidt. E venha conhecer no calçadão da Felipe Schmidt, é o ponto estratégico de Florianópolis. Tá certo, no coração, confira aí um pouquinho, vamos chamar os comerciais e confira um pouquinho sobre as empresas de Floripa, confira. Eu sou a Terezinha Jerônimo, corretora de imóveis, e trabalho na área de locação e vendas de imóveis de terceiro. Conheça e passe aqui na Terê Imóveis, que você terá um atendimento especial. Venha visitar Florianópolis aqui na Terê Imóveis. Olá pessoal, somos da Clínica Estética Naturale, aqui de Florianópolis. Oferecemos vários tipos de tratamento de beleza para a mulher. Oferece procedimentos de Botox, preenchimento faciais, preenchimento de bochecha, preenchimento de boca, pump, que é para levantar o bumbum. Oferecemos a criofrequência, que é o queridinho do momento, né, que emagrece o corpo todo, tira a gordura do corpo todo, depilação a laser e a criolipólise. Naturale Clínica Estética, aqui em Florianópolis, esperando por você. Leonardo da GND Incorporadora vai ter o prazer de convidar você que está em casa para vir morar num empreendimento que seja sustentável. O Place Residência, que vai ser entregue agora em dezembro, está ainda em obra, mas aberto à visitação. Vocês todos estão convidados a conhecer o empreendimento, aprender também conosco com a nossa sustentabilidade e poder sim, com a nossa equipe de vendas, tirar suas dúvidas sobre isso. E também gostaria de ressaltar que a GND foi a primeira no Brasil a entregar a geração de energia elétrica para o seu cliente e também ter a classificação A pelo Procel em eficiência energética. Então, para você que procura uma empresa que se preocupa com a sustentabilidade, com o meio ambiente, que você já viu para a GND Incorporadora. E todos estão convidados para participar e visitar a obra, para entender tudo o que a gente falou. Muito obrigado pela oportunidade. Aqui na Lume Arquitetura de Iluminação, trabalhamos com projetos luminotécnicos para clientes, pessoa jurídica, pessoa física, e estamos prontos para atender a sua necessidade e contribuir com uma iluminação mais econômica, mais sustentável e mais bonita. Meu nome é Carmen Nório, sou proprietária da Clínica de Estética Divinitar, localizada em Jurerê Internacional, anexo ao Il Campanário. Eu gostaria de convidar a vocês que venham conhecer o nosso espaço, que temos as mais modernas tecnologias em aparelhos e temos também todos os tipos de massagens e ambientes maravilhosos. Venham conhecer. Estamos aberta o ano todo e venham conhecer a nossa Clínica de Estética Divinitar. Venha conferir a super promoção da loja Sol e Brasa. Vários modelos de churrasqueiras, lareiras, fornos e acessórios com descontos de 10, 20 e 30%. Venha nos visitar. Muito boa tarde para você que está chegando no programa Cidade Show. Hoje eu quero dar uma dica para você que vem para Florianópolis ou Itajaí. Olha, para você que quer uma hospedagem de qualidade, com economia, conforto e qualidade, vou indicar para você Hotel Valerim. São dois endereços em Florianópolis, também em Itajaí. Para você que quer vir programar as suas férias, reserve pela internet, porque você vai ter muito mais desconto, muito mais economia para você. Vivian, quer dizer que o Hotel Valerim são três endereços, dois em Florianópolis e um em Itajaí, para melhor atender todo o povo do estado de Santa Catarina, né? Exato. Tem o Hotel Itajaí, o Hotel Center, e o Valerim Center e o Valerim Plaza. São três hotéis com a melhor qualidade para você. E lembrando, né? Quem fizer a reserva online tem desconto, além do conforto e da qualidade do Hotel Valerim, né? Exato. Pelo site a gente tem descontos e quem preenche a nossa ficha de satisfação também concorre sempre a reservas de cortesia. Sem contar nesse sorriso maravilhoso que o pessoal tem aqui no hotel, isso é de praxe. Atendimento maravilhoso, quartos maravilhosos, o conforto que você precisa para você que vem a trabalho, para você que vem de férias, para você que vem conhecer Florianópolis, a capital do estado de Santa Catarina, venha se hospedar aqui no Hotel Valerim, sabe por quê? Você no centro de tudo. É aqui na Felipe Schmidt, é no centro de Florianópolis, pertinho do calçadão, pertinho do camelô, pertinho das lojas, pertinho de tudo. Hotel Valerim é você no centro de tudo. A Vivian vai fazer
fazer o convite para vocês virem conhecer. E lembrando, faça a sua reserva pela internet, online, que você vai ter muito desconto aqui no Hotel Valerim, além do conforto inigualável. Venha conhecer a rede Valerim, estamos aguardando vocês. Muito bem, tá aí, você pode conferir um pouquinho das empresas, as construtoras, o setor da indústria, do comércio, serviços, gastronomia e também do setor de imóveis. Eu gostaria de falar um pouquinho com você, agora você que já está no mercado há muito tempo, você observa que o crescimento está muito expressivo, a construção civil, o que, que realmente é um mercado bom, é um mercado que vale a pena quem está nos assistindo em qualquer cidade do estado de Santa Catarina de vir comprar um apartamento, uma casa, de vir investir aqui, vale a pena? Sim, vale a pena porque é um investimento garantido, né? Todo o comprador de imóveis na Grande Florianópolis, que se refere também não só na ilha, né? No continente e outros mais municípios adjacentes, ele investe e tem um retorno econômico muito além de qualquer tipo de aplicação. Então, esse comprador, ele sairá tendo um retorno econômico bom para efeito de investimento. Bom, Tere, você é uma pessoa que tem todo um conhecimento, é uma pessoa que tem um conhecimento grande em toda a cidade, e você tem essa abrangência de conhecimento no setor da construção civil. Qual a dica que você daria para uma pessoa que está nos assistindo, por exemplo, que eu mando um abraço, a Chapecó, a Criciúma, a Jacinto Machado, a Arroio do Silva, Araranguá, Blumenau, Joinville, tanta Rio do Sul, tanta cidade que estão, Mafra, que estão assistindo a Record News. Qual a dica que você dá? O que o pessoal tem que buscar antes de fechar um bom negócio? Fala para nós. Tem que buscar a qualidade, né? A qualidade do trabalho. E eu aqui me proponho a fazer esse trabalho para você que está me ouvindo. Inclusive, a cidade da qual Jacinto Machado é a minha terra natal, com maior orgulho, não é? E também eu tenho outras cidades que eu também já trabalhei, que eu quero convidá-los para quando visitar Florianópolis, essa nossa cidade, que eu tenho o maior prazer em recebê-lo. A cidade de Timbé do Sul, cidade de Jacinto Machado, de Araranguá, cidade de Criciúma, cidade do Sombrio, Praia Grande, Meleiro. Enfim, são cidades do sul de Santa Catarina. Agora vamos lá para o oeste catarinense. Para o oeste catarinense também tem Joinville, Itajaí, tem essas praias, esses lugares todos que eu também conheço. Blumenau, que eu também já trabalhei em Blumenau. Enfim, são cidades que é um povo acolhedor. E isso que eu quero proporcionar a essas pessoas. Por quê? Porque o acolhimento é uma forma de me expressar e as pessoas expressaram para mim também. Então, isso é maravilhoso. Estou convidando para conhecer a Tere Imóveis, que ela está à disposição para dar um atendimento de qualidade. Bom, mas é o seguinte, a gente vai chamar os comerciais, conhecer um pouquinho mais sobre as empresas de Florianópolis e a gente volta rapidinho, porque nós estamos num programa especial sobre a cidade de... Florianópolis, venha! Ah, vem! Confira aí! A Viagel trabalha com gestão de informação e aumento de arrecadação dos municípios, sem aumentar os impostos. É especializada em soluções para a modernização da gestão pública, melhoramento do planejamento urbano e integração e informação municipais. Viagel, há mais de 10 anos, crescendo com os municípios em todo o país. Fone 48-3364-2754, em Florianópolis. Para cuidar da saúde do seu carro e também da sua saúde, o lugar certo é na Loja do Óleo. Isso mesmo, cuidar da sua saúde na Loja do Óleo, porque trocando óleo aqui você ganha uma higienização para o ar-condicionado. E olha só como fica o filtro quando você demora para trocar. Isso prejudica a sua saúde. Aqui na Loja do Óleo é totalmente grátis a higienização. Se precisar, você só paga o filtro, se precisar trocar, senão não paga nada. E o preço do óleo é o melhor da cidade. SJ a R$12,90 e a granel a R$11,90. Então, vem para a Loja do Óleo. Olá pessoal, somos da Cabral Imóveis. Atendemos no setor imobiliário na Grande Florianópolis. Para você que procura locação anual, temos apartamentos, casas, salas comerciais, lojas, galpões e muito mais. Venha visitar a Cabral Imóveis, pois temos o imóvel que você procura.
Acesse nosso site cabral.com.br ou ligue 48-3224-6575. Nosso trabalho ele define algumas modalidades essas fixas, né, onde o cliente tem a possibilidade de manter um boy exclusivo na empresa dele, o dia integral, e a modalidade avulsa, onde todos os pedidos esporádicos, pedidos pequenos, grandes, a gente também atende de uma forma ágil. Né? Você já sabe, agilidade e rapidez nas entregas, sabe onde? Work Motoboys. O programa Cidade Show viaja por todo o Brasil conhecendo lugares impressionantes, lugares muito bem planejados, lugares muito bem arquitetados. E hoje nós estamos aqui na Dr. Júlio. Hoje o nome Dr. Júlio e toda essa decoração maravilhosa que tem aqui para falar da história da Dr. Júlio. Dr. Júlio surgiu com uma ideia de se criar um bar para motociclista e onde na realidade não se tornou para motociclista. E o nome foi porque o meu pai era um médico e adorava muito filme de faroeste. Aí eu, buscando nome, me lembrei, pô pai, por que você gosta tanto de filme faroeste? Disse, olha, o que eu gosto é dos saloons, é onde acontecem as coisas. Aí eu, pá, veio o nome dele, Dr. Júlio, em homenagem a ele. E com certeza, se ele estivesse aqui hoje, ele iria ficar muito orgulhoso, porque é uma casa maravilhosa. Você realmente está vendo nas imagens, a casa ela é toda decorada, realmente, como se você estivesse no Velho Oeste, como se estivesse no Faroeste, entrando num salão. E o melhor de tudo também, pessoal, que a programação é toda pensada. Na quarta-feira tem uma programação, fica aberta de quarta até sábado. Quarta-feira, o que o pessoal encontra aqui, Roberto? Quarta-feira nós temos uma pizzaria aberta, né? E onde temos os jogos liberados, sinuca, bimbolim, tiro de dardo. É isso que nós temos. Na quinta-feira nós estamos com um projeto do samba de raiz, onde mulher fria até as 22 horas e caipira em dobro. Né? E jogos liberados também. E na quinta já temos os petiscos da cozinha, mais a pizzaria. Na sexta-feira e sábado são os dias de rock, onde funciona tudo também, dessa maneira. Temos chopp artesanal, temos cervejas artesanais nacionais e internacionais, né? Todo tipo de bebida quente, drinks, uma variedade enorme e a carta de bebidas, né? Muito boa. Dr. Júlio, Florianópolis é o local para você trazer toda a sua família. De quarta a sábado, uma programação maravilhosa para você. Venha conferir, é a dica especial do programa Cidade Show, que é feito para você. Estamos aqui em Florianópolis, em Canas Vieiras, e nós estamos hoje muito felizes porque um parceiro nosso aqui do Espetinho de Ouro do Canas Vieiras, olha, você vai encontrar muita comida gostosa, muitas comidas realmente que a sua família vai aproveitar. E o mais importante, uma empresa certificada, você está vendo aí, nós vamos entregar agora para o Edmilson, né, o Guia Garfo de Ouro. O Espetinho de Ouro, ele foi indicado como bares e também como comidinhas, como porções para todo o Brasil. Edmilson, esse prêmio que vocês receberam aqui, realmente é uma satisfação muito grande, né? Obrigado mesmo, muito obrigado, a gente fica bem contente e esse é o nosso segundo prêmio de 3 anos que a gente está aqui em Canas Vieiras, esse é o nosso segundo prêmio, muito obrigado mesmo. E lembrando que esse prêmio não é apenas um prêmio que é na região, que é no estado, é realmente em todo o Brasil. Espetinho de Ouro tem não somente aqui em Canas Vieiras, tem outro endereço também. É para você que vai vir com a sua família, você que vai vir fora de temporada, o Espetinho de Ouro tem sempre um buffet esperando você, né, Edmilson? Exatamente, a gente conta com um buffet variado de saladas, frutas e verduras, né? E estamos aí à disposição de todos que queiram conhecer nossa casa e do pessoal que já conhece também a nossa qualidade. Paula Papéis e Tecidos encontra-se neste endereço, no shopping Praia de Fora, há 22 anos. Temos todos os tipos de papel de parede e tecidos que estão no mercado. Revendemos várias marcas importantes, como Regata, como Safira Sedas. Estamos aguardando vocês aqui para nos visitarem. Passe hoje mesmo na RC Piscinas e garanta um verão muito mais refrescante e divertido para toda a sua família. A RC Piscinas tem piscinas adulto e infantil, spa e piscinas com spa. São diversos tamanhos e modelos para proporcionar momentos inesquecíveis de diversão e lazer à sua família.
Visite nosso showroom e escolha a sua. Temos equipes especializadas para instalar sua piscina em apenas 3 dias. Ligue ou faça-nos uma visita. RC Piscinas, BR-101 em Palhoça, fone 3380-0177. SL Projeta, a sua loja especializada em projetos de churrasqueiras rotativas, grelha de elevação, lareiras a gás e a etanol. Confira nossa linha completa de lareiras fabricadas com chapa naval, fornos e fogões pré-moldados, ferro fundido, esmaltados e aço inox, além de uma grande variedade de acessórios. SL Projeta. Só quem é especializado tem a solução completa em churrasqueiras. Consulte nosso site slprojeta.com ou ligue 3236-7294. Precisou de baterias? Ligue para a Eletrovânio, o shopping das baterias. A Eletrovânio tem baterias para automóveis, motos, caminhões e embarcações. Salve este número no seu celular, 3240-9691. 3240-9691. Ligou, o socorro chegou. A Eletrovânio trabalha com as melhores marcas de baterias e você pode pagar em até 12 vezes no cartão. Precisou de bateria? Vem para a Eletrovânio, Rua Gerôncio Tives, em Barreiros. Eu sou a Terezinha Jerônimo, corretora de imóveis, e trabalho na área de locação e vendas de imóveis de terceiro. Conheça e passe aqui na Tere Imóveis, que você terá um atendimento especial. Venha visitar Florianópolis aqui na Tere Imóveis. Olá pessoal, gostaria de convidá-los a conhecer a Dry Options. Nós trabalhamos no segmento de construção a seco, drywall, gesso acartonado e o light steel framing, principalmente. Entre em contato com a gente e a gente agenda uma visita sem compromisso. Se você gosta de carro e gosta de economizar o seu rico dinheirinho, preste atenção a esse recado. O lugar de trocar óleo é na Loja do Óleo, há quase 20 anos no mercado. Você sabia que se você trocar o óleo e colocar um óleo errado no seu carro, você pode até fundir o motor? Isso mesmo, troca de óleo é coisa séria, você não pode trocar em qualquer lugar não. Vem para a Loja do Óleo, aqui você tem a garantia de profissionais que estão há mais de 20 anos no mercado. Tem o menor preço da cidade, tem óleo a granel a R$10,90. Tem óleo SJ R$11,90, é muito barato, é o menor preço da cidade e você ainda ganha uma higienização para o ar-condicionado. No último vídeo nós mostramos como fica o ar-condicionado do seu carro, o filtro do ar-condicionado, se você demora muito para trocar. Isso compromete a sua saúde, né? Ali se acumula germes, bactérias que prejudicam a sua saúde. E aqui na Loja do Óleo você não paga nada, trocou o óleo, ganha higienização para o ar-condicionado, ok? A higienização é feita com produtos importados. Você garante a sua saúde, né, e a saúde do motor do seu carro, tá certo? Então, troca de óleo é coisa séria, vem para a Loja do Óleo aqui em Barreiros. Boa tarde, meus amigos. Sou o Rafael, diretor da Costão Sul Imóveis. Imobiliária há 10 anos no mercado de Florianópolis. Trabalhamos no sul da ilha e também toda a região da Grande Florianópolis. Temos imóveis para locação, venda. Procure a Costão Sul. Locação de temporada, venda, apartamentos, casas, terrenos, grandes áreas para grandes empresas. Procure a Costão Sul Imóveis. www.costãosul.com. O telefone é o 48-3334-9067. Muito obrigado pelo contato, muito obrigado pela audiência e venha procurar a gente. Conforto e qualidade de vida aliados à tecnologia e inovação. Hoje, o programa Cidade Show veio conhecer a Colchão Inteligente Postural. Gente, olha, você vai realmente conhecer uma empresa que tem um diferencial muito grande. Paloma, quer dizer que hoje o cliente chega aqui e já sai com o colchão para levar para casa? Ou como funciona o processo hoje? Então, Matheus, muito importante a tua pergunta. O nosso processo é bem diferente das outras lojas. A gente não tem produtos à pronta entrega, porque nós produzimos um colchão exclusivo para cada cliente. Então, quando o nosso cliente chega na nossa loja, a gente faz um mapeamento corporal, retiramos as medidas, que é a distância de ombro, quadril, peso e altura, direcionando elas a um software, e esse software é que vai passar pra gente quais as densidades que vão atender às regiões do corpo do cliente para manter a coluna alinhadinha. Então é um processo bem diferente e único, né? E lembrando, qualidade de vida, ela começa com o sono. Se você não tem um sono tranquilo, você não consegue trabalhar bem no outro dia. Então quer dizer que o colchão, ele faz parte da vida do brasileiro e se realmente não dorme com o colchão com a necessidade certa, pode vir trazer até problemas na coluna, né? Isso mesmo, e a nossa coluna, ela é bem importante mesmo. Se a gente não dorme bem, prejudica, e mais de 80% da população brasileira sofre com problemas de coluna. E esses problemas, eles são
são bem preocupantes para nós, porque o nosso cérebro, ele manda as informações para o nosso corpo por intermédio da nossa coluna. Então, se a gente não cuidar, não existe um transplante de coluna para ajeitar isso, né? Então, esse cuidado tem que vir, sim, desde a hora do sono, durante o dia, postura, forma de caminhar, sentar. São vários fatores que influenciam o resultado. E você tendo um colchão com a marca da Colchão Inteligente Postural, um colchão que é feito especialmente para você, você tem ainda mais uma inovação junto com isso. Eu posso deduzir esse colchão no imposto de renda? Sim, Matheus, pode deduzir ele no imposto de renda, justamente por ele ser feito, produzido com as medidas do corpo do cliente, ele, em nota fiscal, não é considerado um colchão, e sim um aparelho ortopédico. Isso tudo é em prol de vários estudos e cientificação que nós passamos por 7 anos dentro de um laboratório junto com quiropraxistas e especialistas da área da saúde. Então, ele não é considerado um simples colchão, e sim um aparelho ortopédico destinado a correção de postura. Então, ele pode ser, sim, abatido no imposto de renda, considerando como se ele fosse um gasto médico, né? Mas, Paloma, eu estou longe de Florianópolis. Nosso programa é de segunda a sexta, ao meio-dia, para todo o estado de Santa Catarina. Quem está em outra cidade de Santa Catarina também pode ter essa qualidade do colchão inteligente? Pode ter, sim. Nós entregamos e atendemos as pessoas de todo o Brasil, inclusive do mundo. Esse ano nós nos tornamos uma multinacional, agora temos fábrica e lojas nos Estados Unidos também. Então, a gente entrega para qualquer lugar do mundo, a gente pode entrar em contato por telefone, e-mail, site, que a gente faz o atendimento todo personalizado e as medidas do corpo podem ser tiradas via fotos também com um programinha que a gente tem. Então, isso tudo se resolve. E para você também que quer entrar nesse mundo de colchões inteligentes e quer se transformar também num representante aqui da Colchão Inteligente, o pessoal tem essa oportunidade também? Tem essa oportunidade, sim. Nós preparamos todas as pessoas que querem fazer parte da empresa e crescer junto conosco. E eles são formados terapeutas do sono, justamente para poder entender e indicar as melhores coisas, os melhores produtos para cada cliente. Então, nós estamos contratando, estamos pegando representantes, porque a empresa está aumentando bastante e precisa para levar a qualidade de vida para mais pessoas de outros lugares também. Quando nós falamos em tecnologia e inovação, aqui na Colchão Inteligente Postural, você realmente tem esses dois requisitos que qualquer empresa precisa. Mas aqui, a Paloma vai explicar para você. Paloma, qual é o colchão que nós estamos hoje e qual é a inovação de hoje? Hoje nós temos a inovação da caminha pet, que é para todas aquelas pessoas que amam seus pets e querem ficar todo o tempo pertinho deles, né? Então, nós temos essa caminha que foi feita para manter a higiene, o conforto do pet durante a noite também e ele ter o cantinho dele. Então, aqui a gente tem toda uma estrutura que é lavável, as cortininhas que são feitas para embelezar a caminha, elas podem ser retiradas. A parte interna, que é o estofamento, tem acabamento em cetim. Também é bem confortável, mas tudo pode ser lavável para manter tudo cheirosinho e limpinho para o seu pet ficar cada vez melhor pertinho de ti e manter todo esse chamego, esse denguinho, né? Qualidade de vida, tecnologia e inovação, você encontra sabe aonde? Aonde, Paloma? Aqui na Colchão Inteligente. Aqui em Florianópolis, Santa Catarina. Esperamos por você. Aí você pode conferir um pouquinho sobre as empresas de Florianópolis, mas aproveitando que eu quero mandar um grande abraço, como você falou, Jacinto Machado, a Festa da Banana, que é uma festa maravilhosa. Estivemos recentemente com o prefeito lá, que nos acolheu tão bem. Arroio do Silva, arrancada dos caminhões lá, na beira do mar, da praia, um lindo evento. Sombrio, uma festa linda que acontece em Sombrio, Arraial, enfim, tantas festas que acontecem no nosso estado de Santa Catarina. É importante você ficar ligado aqui na Record News, porque o programa realmente mostra as principais, aliás, mostra as cidades e os principais eventos do nosso, da nossa Santa Catarina. Então, fique ligado, programa Cidade Show aqui na Record News. E eu convido-os para também passarem aqui em Florianópolis, na cidade maravilhosa, ok? Muito obrigada. Bom, você já sabe, hein? Sabe aonde você vai fechar o bom negócio? Na Terei Imóveis. Vem pra cá, Florianópolis espera por você. E pra fechar o bom negócio? Venha na Terei, Florianópolis. Vem pra cá. Ilha da Velha, Figueirão, sem cartes, barreira. Vou levar.
Programa Cidade Show, oferecimento Sinduscom, a Comac Sul, a loja do óleo, óleo a partir de R$ 11,90 o litro e higienização do ar-condicionado grátis. Martelo Hotel, a hospitalidade da Serra para você, via laser depilação a laser para homens e mulheres. RC Piscinas, curto outono em uma piscina aquecida. Eletrovânio, baterias em até 12 vezes no cartão.